Boa tarde, meus amigos. Aqui é o Leandro com vocês. Aqui tem um sinal ali de uma casa para venda. Vamos dar uma olhada lá dentro lá e vamos ver. Aqui está a vizinhança, tá bom? São esses tipos de casas assim, tá bom? Que chamam de condos. Então parece que estão fazendo construção aqui. Tem parques. Bacana. Só para dar uma ideia para vocês de preços. Quanto estão indo os condos? Essa casa aí, ó, tá legal? Entra lá dentro. Vamos dar uma olhada dentro da casa. Aí está. Sua garagem, perto da garagem do vizinho. Deixa eu abrir aqui a câmera pra não molhar. Chovendo hoje muito aqui, pessoal. 32,25. Hi, Lisa. Hi. Okay, where should I start? Why don't you come this way? Okay. Into the kitchen. All right, and that's the flyer right there? Yeah, I'll give you one. It's a little longer. Oh, okay, thank you. Okay, aqui tá o endereço. 32,25 Oakland Square Drive in Bethlehem, Pennsylvania, 18020. Refrigerators included? I'm not positive okay. What appliances are included. Okay, então a gente não sabe se a geladeira está incluída ou não. The stove, you don't know neither? The stove should stay. Okay, o fogão fica, o microwave, micro-ondas também fica. O gabinete tão bonito, hein, cara? I like this corner one right here. Looks really nice. Ó, ocupa bem o espaço aqui. Tem backsplash, ó, garage. Vamos ver a garagem. Okay, have a little netting right here. Bacana, cara, pra você pendurar suas ferramentas aqui nesses buracos, legal. Eu vou colocar um desse aqui lá em casa, aspirador pro seu carro. Aqui está o elétrico. What is it, 100? Não, 200. 200 amps. Tem os gabinetes aqui, guardar ferramenta, legal. Garagem é garagem, né? Thanks. Esta é a cozinha, aqui está a sala de jantar. Bacaninha, bonito, mas não vai vir com os móveis, tá bom? Só. Muita gente me perguntou, vem com os móveis? Tudo é negociável, né? So you got this little deck right here. You're allowed to barbecue back here if you want to. That's a good question. You don't know, right? Oh, I see a grill back there. Let's I guess so. Have one out. Oh, there you go. É, então dá pra fazer churrasco That's aqui right. fora, que o vizinho já tem um. Bacana. And you got a loft up there. Legal, cara. Okay, can we, should I go downstairs first? Sure. Mm-hmm. Okay, vamos descer aqui no porão. Porão. Porão grande, ela falou. Sempre importante ter porão nas casas. Eu sei que no Brasil vocês não costumam ter. Mas aqui é excelente, cara. Ter um basement, um porão na sua casa. Tá legal? Aqui está o ar-condicionado. Esse troço aqui é pra água, eles colocam pra umidificar o ar da casa, pra não ficar o ar seco. Porque isso aqui não é só ar-condicionado. This is a heating unit as well, right? Yes, it's a heat pump. Ok, também é um heat pump, quer dizer, esquenta e esfria a casa. O cara tem uma mesinha pra trabalhar aqui embaixo, televisãozinha pendurada ali, a janela do porão. Tem uma paredinha aqui, meia parede. Bacana, aqui tá a sala de exercício do cara. Ventos, quer dizer que ele tem ar-condicionado e aquecimento aqui embaixo também. I like that they have heating and cooling down here. Yeah. It's really nice. Geladeirinha, você pode colocar a sua. Usualmente tem que estar numa linha dedicada, sozinha. Lavadora, secadora também. Tá legal? Bacana, cara, esse negócio de ter um porão na sua casa. Insulado aqui embaixo. Bacana. Looks nice. I like it. Ok. Vamos subindo. The homeowners have done a really nice job of upkeep and upgrading. It looks really nice, especially that basement. But then again, I'm a guy, you know what I mean? Should I, can I just go? Would you like to look at the powder room? Okay, aqui tem um banheirinho, meio banheiro, né, sem chuveiro. Tá? Meio chuveiro com um ventiladorzinho ali, tá? O que eles chamam de meio banheiro. Alguns chamam, como ela falou, powder room.
Oh, half a bath. Olha aí. Legal. Oh, is that a closet? Yes, it's a large closet. Legal, cara. O tamanho desse guarda-roupa aí. All the closets are actually a good size. You know, I should have asked you by now. How much are they asking? $185. But they are motivated to sell. Cara, 185 mil dólares por essa casa. Tem 1.500 pés quadrados, um banheiro e meio. Quer dizer, um banheiro com uma ducha e tudo mais. E aquele meio banheiro lá embaixo, com dois quartos. E os vendedores estão motivados. Que bacaninha essa janelinha aí, cara. Olha que legal lá embaixo. I think this is really cool. Olha aí, cara. Guarda-roupa. Aqui tem a sua sala de computador. E aqui estão os quartos. Esse aqui é o quarto mais pequeno, ela falou. Tem seu guarda-roupinha aí. 185 mil dólares, cara. Baratinho. Baratinho. Legal, cara. Ok, so here's the master. Aqui está o master. Quarto do casal. Esses são seus vizinhos. Ok. Um quartinho grande. Tem um guarda-roupa aqui. Vamos ver o que mais que tem aqui. Um guarda-roupinha aqui pro homem, né? A mulher sempre fica com o guarda-roupa grande. E aqui. Entrada pro banheiro do quarto. Tá legal? Um pouquinho apertado, eu sei, mas não se esqueça, tem o porão para guardar bugigangas. Aqui está seu chuveiro. Tá? Bacana. Muito bonitinho, cara. Você entra no seu banheiro aí, no seu quarto. Tá? E lá sou eu, molhado, cara. Caramba. Okay, and that's the attic up here? The attic has stairs that open. It's got stairs. Can I open that real quick? Sure. Vou abrir aqui. Aqui já é o sótão. There you go. Yeah, it is, but it's all right. That's how it's supposed to be. Tá? Então fica o sótão aí. So you, oh, you just gotta pull that string, né? Right? Tem aquele fiozinho lá que você puxa. Daí você guarda coisas lá dentro, cara. É um espaço. Não sei se dá pra ver, mas é muito espaço. Pra guardar coisa, entendeu? Então, espaço sobra. E você abre esse aqui uma escada, tá bom? Eu não quero subir em cima, pessoal. What's this? A little closet. Ok. Guardar roupinha. Guardar suas toalhas aí pro banheiro e tudo mais. É isso daí. Espero que vocês curtiram. I think it's really nice. Really cool. Falou, pessoal. Fique com Deus. Obrigado. O que vocês acharam? It's really move-in ready. Yeah, it is. Yeah, because it's painted. There's nothing to do. Nada que fazer, tudo pronto, um carpezinho bonitinho, limpinho, mesma cor com o de baixo, você viu? Esse, lá fora é o que você vê, é o pátio de vocês, aquilo ali, tá legal? Fique com Deus, pessoal, obrigado, e conversamos na próxima, 185 não tá mal, tá legal? Deixa eu mostrar pra vocês de volta aqui, se quiserem pausar pra vocês verem. Aqui tá o deck, tá bom? Tchau, tchau, pessoal, até mais.